Olá, Tito. Vou fazer-lhe uma pergunta. É preciso uma resposta completa, curta e completa. Peço que diga-me o seu nome e a sua função. E para que é tão importante para o Big Bang? O meu nome é Tito Bossas. A minha função é coordenação de segurança do CCB. E a função da segurança no Big Bang é controlar todo o espaço e todas as pessoas que circulam nesse espaço. Obrigado por gastar o seu tempo aqui, Tito. De nada, Mário. Dispõe.